Quilômetros, 8 horas de viagem e todas as estações e climas possíveis. Depois chegamos aqui em Palmital para mais uma apresentação. Bem-vindos ao canal, bem-vindos a mais um vídeo. Últimos dias de viagem, dessa viagem de 40 dias aqui pelo sul. Nós saímos ali de Panambi antes das 5 da manhã e viemos com calma, porque sabíamos que ia ser um caminho demorado, né? Porque é muito pista simples e muito caminhão, mas pegamos muita neblina e chuva desde que acordamos. Mas chegamos, graças a Deus, almoçamos ali em Laranjeiras do Sul, que é uma cidade que já recebeu a gente várias vezes, e depois viemos para cá para tomar um banho e dormi um pouco, gente. Dormi, principalmente. Eu dei uma cochilada no carro, vai de uma hora, mais ou menos. Mas Kleber não. Agora não são nem 2 horas, então vai dar para descansar bem. E descansar é dormir mesmo, para a noite estar preparado para mais uma apresentação. O Kleber foi lá fazer o check-in e eu tô aqui esperando. Por quê? Porque tá chovendo. Então eu vou sair rapidinho na hora que a chave do quarto já estiver na mão para eu tomar pouca chuva. Chegamos aqui, gente, na igreja de Palmital, que é uma igreja que eu nunca vi cantar, pelo menos na minha carreira solo. Contra eu acho um louvor, eu sei que já, mas não era nessa igreja do jeitinho que ela tá, porque a igreja tá linda. Olha, gente. Bastante gente e em plena segunda-feira chuvosa, então a gente tá bem feliz. Gente, tua casa, eu vivi, encontrei de bom amor, tu me deste o teu perdão, estou aqui. Bom dia, meu povo, nem comentei sobre a janta de hoje. O que que tinha acontecido ontem? Tinha sobrado ainda salada do vídeo da semana passada, da salada que o Kleber comprou para mim no domingo. Então na segunda ainda tinha alface, tomate, coloquei dentro de uma vasilhinha e trouxe aqui para esse hotel. E daí ia jantar hoje junto com, teoricamente, um X que o Kleber ia comprar. Tem uma lanchonetezinha aqui na frente do hotel. E daí, depois do culto de ontem, ele foi para comprar um X frango para mim. Eu ia pegar o frango e um ovo, que teoricamente viria com o X, e ia colocar junto com a salada. E daí Kleber chegou com isso aqui. Então, esse aqui é da salada que o Kleber comprou e tinha sobrado. Alface, tomate, tem mais tomate aqui embaixo. Trouxe, claro que trouxe. E tá perfeito. Mas veio mais salada. E veio um pãozinho. Que eu pedi, ela foi muito bacana. É, foi muito bacana. Uhum. Uma porção de alcatra com queijo. E tomate. E... Tcharam! Batatas! Yes, we have potatoes. É. Ai, gente, olha. Olha que jantona. Eu vou ficar nas saladas e na carninha. Kleber vai comer carninha e batata. E vai ser maravilhoso, e pão. Vai ser maravilhoso, tô ansiosa. E fizemos uma festa, né? Que janta maravilhosa, muito gostoso e diferente do que a gente sempre come. Então saiu mesmo da rotina, né? Mesmo que toda noite a gente meio que coma a mesma coisa, né? Eu sempre vou na salada do Subway, ou de vez em quando uma pizza, de vez em quando um X. E a gente comeu um negócio super diferente, tava uma delícia, realmente recomendo muito. Só esqueci o nome. Mas é
quase na frente desse hotel. Palace Hotel, Pantal Palace Hotel, quase na frente. E daí eu vou agora tomar café da manhã, porque hoje não é muito longe, mas tá chovendo, a gente quer chegar com calma, a gente vai ter que almoçar no caminho, então a gente não vai sair, tá sempre chovendo, né? Esses últimos dias choveu bastante e eu acho que hoje vai chover o dia inteiro também. Então a gente vai devagarinho pra ir com calma. Tem frutas, banana, maçã, mamão, aí tem pão de queijo e muitos docinhos, bolo de brigadeiro, coisas de goiabada. Aí tem os embutidos, mussarela, margarina, docinhos, pão. Aí eles têm o de sempre, né? Salsicha, tem carne moída, olha que legal, pra colocar junto com o pão, pra fazer aquele negócio, buraco quente, sabe? É muito gostoso, só que, né? Não, não é isso que eu como. Normalmente eu como ovos mexidos, mas o quê? Tá cheio de bacon. E tem aqui água. Ah, não, tem café com açúcar, leite, café sem açúcar. Mas a senhora que cuida da cozinha, ela é tão boazinha, gente. Ela vai fazer o cozido pra mim, pra ficar separado ali do bacon. Então eu tô esperando ela trazer. Aí vou comer mamão. Vou levar uma banana pra comer hoje à tarde. E daí vou comer ovos. Peguei meio pão francês. Vai ser isso. E tá friozinho, gente. Não sei quanto. Mas tá assim. Mas é aquela coisa de manter o corpo quente, sabe? Acabei de sair do parque inteiro. Saio com blusa pra me manter assim. Porque tem mais um culto, eu tenho que conseguir cantar legalzinho hoje. Já estamos na metade do caminho de volta pra casa. Não, ainda falta um pouco pra ir pra casa. Estamos no caminho da igreja de hoje. E daí a gente parou aqui em Guarapuava pra almoçar no shopping. Parque do Lago? Eu acho que é Parque do Lago. A gente vai almoçar num restaurante chama Monkey Fast Food. Ele é bem gostoso, tem assim, pratos de comida, deve ter hambúrguer também e tal, mas tem prato de comida, sabe? Então é comidinha mesmo, sabe? Arroz, feijão, frango, salada, tem batata frita, que daí vai pro Kleber, como se eu não tivesse comido batata frita ontem. Mas comidinha, tá? Bem comidinha, tá friozinho hoje, então uma comidinha quentinha vai muito bem. A chuva não para, então a gente tá indo com calma, né? Pra não ter pressa, pra não correr, sabe? Então a gente chega cedo pra descansar, tudo com muita calma, muita tranquilidade, porque na chuva tem gente que fica meio louca, né? Então a gente fica com atenção por nós e pelos outros. Olha, gente, como nós nos comportamos. Olha que prato bonito. O povo fica aí inventando coisa, comidinha quentinha, gostosa no frio. É isso, é comer e descansar. Chegamos, gente, na última igreja dessa viagem. Foz do Jordão é uma igreja que recebeu a gente um pouquinho antes da pandemia. Bem pouquinho assim, na porta também das igrejas fecharem. E a gente tá muito feliz de estar aqui com eles de novo. Nossa, quanto cabelo. Nessa noite fria, gente, estamos com, acho que 17 graus, tá friozinho, mas o povo vai vir. Trouxe, vou mostrar pra vocês o que eu trouxe, senão ela viria só passear, mas eu vou usar hoje com certeza. Mostrar para vocês o que eu ia mostrar, porque daí eu entrei lá na igreja e começou a programação, mas o que quase eu não usei, na última noite, que eu tava pensando, veio para passear, né, na turnê, a minha jaqueta grossa, minha jaqueta quentinha, veio na última noite
Na última noite, não na hora de cantar, mas na saída eu tive que usar, porque, gente, estamos com 12 graus. 12 graus nessa região fria do Paraná, essa região de Pinhão, Guarapuava, é uma região muito gelada. Eu trouxe essa blusa já pro final da viagem, porque, né, meio de abril, né, já estamos realmente na época do fim do calor, e veio para essa última noite para usar essa blusa. Mas não adianta, eu desci a blusa do Kleber, porque eu gosto é dela. Para amanhã, tomar café da manhã, provavelmente eu vou usar ela, que ela tem um capuz, porque essa bate um ventinho, ela pega aqui nos pescoços. Tô desconfiada de que esse ar-condicionado é aquecedor também. Daí eu vou colocar nos 24, 25. Vou testar. Bom dia, gente. Eu tô aqui tomando um cafezinho da manhã com a blusa do Kleber. Uma mãozinha com aveia. Um pãozinho. Daqui a pouco a gente vai pegar a estrada pra voltar pra casa. O tempo tá bem fechadinho, mas dizem, né, dizem que neblina assim no começo do dia, sinal de que vai fazer sol durante o dia, né? Seria bom. Seria bom não ter chuva. E várias horas depois, várias horas depois, agora são 1h30 e a gente parou aqui. Ah, eu tô lembrando, a gente já parou aqui algumas vezes. Sim, sempre. 1h30 da tarde, a gente saiu do hotel 9h da manhã. E normalmente o Kleber desce pra ver qual é o esquema, mas ele não vai fazer isso por dois motivos. Primeiro, que a gente já conhece o restaurante. Segundo, que é a nossa única opção, que já passou da hora do almoço, né? E porque a gente já conhece. Depois não vai ter. Não, daqui pra lá. Depois não vai ter. Aí a gente vai até passar por outros restaurantes que a gente conhece, mas aí já vai ser muito, muito tarde. Então, a gente vai parar pra almoçar. O bom é que tá um clima, assim, fresquinho. Uma temperatura boa, tá bem sol, ótimo pra viajar, sabe? Porque tá... Tá sol, mas tá no máximo 20 graus, sabe? Então tá agradável, não tá quente. O sol, o calor, assim, muito extremo, ele desgasta muito, sabe? Então tá bem agradável. O que tá estragando é que tá com um trânsito muito carregado. E tá tendo concerto na pista, sabe? Então tá parando algumas vezes. Por isso que a gente tá 1h30 da tarde ainda aqui. Mas tá rodando, graças a Deus, segurança. Isso é o que importa. Agora a gente vai abastecer o estômago e continuar. Sem parar, sem necessidade. Porque olha, hoje é o que eu falei no almoço, trânsito muito carregado, muito carregado, muito caminhão, muita reforma na pista. Três. E até a gente chegar nesse ponto que eu acabei de mostrar pra vocês, da pista dupla, demorou muito. Tem uma informação de viagem? Chegamos a 550 quilômetros, nós rodamos 7 horas e 47 minutos. Gente, muito caminhão e muita pista simples. Isso é desesperador. Ah, então não rendeu. A gente rodou muito, muito tempo, assim, a 40, 50 por hora. Então, são 6h10, que já tá dando pôr do sol, e a gente ainda tá a quase 2 horas. 140. Já falta aí 140 quilômetros. Agora vai em 1h40, sim, vai. Quase 8 horas em casa. Então já estamos exaustos, né? Estaremos mais. Eu, o que eu fiz nessa viagem? Só dormir, só. Só dormir. Fica parado, acaba dormindo.
mas foi tá sendo bem mais puxado do que a gente imaginava, porque a gente não imaginava esse trânsito. Não, eu imaginava. Não, mas esse trânsito, não. Não, eu imaginei que fosse ser puxado. Não, mas é muito longe. Essa não é uma estrada assim tão movimentada, muito caminhão hoje. Então, estamos aqui ainda, no caminho. Firme e forte. Mas estamos firme e fortes. Sabendo que vamos chegar em casa, vamos descarregar as coisas, tomar banho e comer uma pizza. Então, isso é o que anima. Mas ainda falta aí umas 2 horinhas. No mercado não, na padaria aqui pertinho de casa. Minha casa fica uns 4 quarteirões aqui. 5, não sei. Daí vem buscar refrigerante, que a gente vai comer pizza, né? E daí não tem. A gente até tem refrigerante no carro, mas tá quente. E vem comprar ovo. Porque eu vou no mercado. Peraí, deixa eu arrumar meu óculos. Eu vou no mercado amanhã cedo, ainda antes do almoço. Mas eu não tenho nada pra tomar café da manhã. Então eu vou comprar ovo pra fazer uma panqueca de banana amanhã. Eu tenho banana que eu peguei no café da manhã no hotel. Eu tenho aveia, que tem em casa, aí banana, tem cacau, tem whey e zaz. Aí eu faço um chá e faço uma panqueca antes do mercado, porque no mercado com fome não vai rolar. E é isso, que é de urgente. Refri e ovo. Aí amanhã eu vou no mercado. Eu e a minha mudança, Kleber foi guardar o carro na garagem. Tô aqui com sapato, terno, coisa que o Kleber montou para a Semana Santa, malas, travesseiro, presentes, um monte de coisa. E eu vou encerrar a noite por aqui. Amanhã encerro o vídeo. Mas eu vou encerrar a noite por aqui porque agora a gente vai ficar cansado de subir, meio que guardar tudo isso. O Kleber vai pedir a pizza, a gente vai tomar banho e vai descansar. E eu esquecendo de encerrar o vídeo. Acordei cedinho, fui pra academia, tomei banho, tomei café da manhã. Aí agora viemos fazer compra, ainda não fizemos, né? Mas passamos num lugar pra comprar um cabo de carregador mais potente. Gente, meus aparelhos estão tudo viciados. Seja de um carregador, eu comprei um carregador que carrega mais rápido. Passei na minha lanchonete preferida e já comprei minha janta, que é um lanche natural de frango. Pra quem mora aqui em Piracicaba, é a Quero Lanches. Não acabem com lanche de frango, senão eu vou ter um ataque de pelanca. Tem de rúcula, rúcula gostoso. Tem de peito de peru, delícia. Não acabem com de frango. E daí? Ai, que saudade de Piracicaba. Agora, eu tô indo no mercado, tô indo na casa dos meus sogros pegar a minha chave extra. E na verdade é a minha chave, né? Porque a gente só tá com o Kleber. E vou passar no nosso restaurantezinho preferido pra pegar a marmitex pro almoço. E é isso, né? Agora, os detalhes da nossa readaptação vocês vão ver no resumo mensal do final. Tem alguém me ligando? Já tem do alguma final. Readaptação que eu não gostei muito, não. Qual? O álcool aqui tá mais caro que no Paraná. Gente, subiu muito. E subiu, pelo que o rapaz falou, subiu de ontem pra hoje, cara. De ontem pra hoje. Que isso, cara? Absurdo o álcool esse preço. No Paraná tá 30 centavos mais barato. Aqui a gente reclama das coisas. Vocês vão ver no resumo do final de abril e maio. Então, fiquem ligados aqui. Espero que vocês tenham gostado, gente, de toda a nossa viagem. Esses foram os últimos dias. Mas, se você não assistiu a turnê inteira, eu vou deixar a playlist aqui pra vocês assistirem. Deixe seu comentário, deixe seu like, deixe a sua inscrição, tá bom? Como apoio para nós e a gente se vê no vídeo da semana que vem. Abraço!